pick me up. I'll be there in 25. Oi, gente, hoje nós vamos mostrar umas coisas super bonitas pra vocês. Meia estação. E não esqueçam, Páscoa tá aí e a gente tem que ficar bonita, fazer uma mesa linda e brincar de coelhinho, porque a gente tem que fazer pelo menos um pouco divertido da nossa vida, que tá muito pesada. Então, para ficar mais leve, olha que coisas lindas que eu vou mostrar hoje para vocês. Olha o que é essa camisa, essa blusa, essa estampa, olha que linda. Esse tom de azul que também fica lindo com jeans, essa mesma blusa. A gente pegou com essa saia de corino, nesse tom, olha que chique isso aqui. E a saia de corino, não esqueça, a gente usa inverno e verão. Então é uma ótima aquisição, porque ela é que nem couro. Ela mantém a temperatura do corpo, então vocês podem usar direto. Olha aqui outra blusa linda, essa aqui é tipo túnica, tá? Que também... eu acho lindas, olha só a combinação de cores que vocês podem usar com aquela mesma saia de corino. E uma coisa que eu tenho que dizer para vocês, corino tem vários tipos. Tem uns que a gente deixa no roupeiro ou mesmo usando, esfarela. Já aconteceu comigo de eu vir para a loja com uma jaquetinha que tinha só manga. De repente eu olhei, estava toda esfarelada, gente, vocês não têm noção. Então o nosso corino é super bom, ele não esfarela e vocês podem deixar de um ano para o outro no roupeiro e usar muito, que vai ficar sempre bacana. E olha essa calça aqui que linda, é nesse vinho que estão usando muito agora, esse bordô, chama bordô, vinho, e também chama Malbec. Então cada um dá um nome para cor, e eu vou chamar de vinho porque eu gosto mais, e vinho é sempre vinho, né, gente? Além da cor, a gente também adora beber um pouquinho. Olha que lindo. Fica lindo. E olha essa calça, ela tem aqui um tecido, ela não chega a ser uma malha, é um tecido com elastano, bem confortável. E olha que graça que tem esse zíperzinho aqui. Olha aqui que linda essa roupa. Achei maravilhosa essa combinação de cores aqui dessa blusa. Outra linda, olha a cor linda dessa blusa, que é meio camisa, assim, ó. Só não tem a gola da camisa, tem muita gente que não gosta, que acha que esquenta. Eu particularmente gosto desse tipo de gola, porque eu quase não prendo o cabelo, então eu gosto de ficar a golinha ali e não fica tanto volume. Olha que cor maravilhosa. Peguei com essa calça jeans para descomportar um pouco, que todo mundo acha que camisa é uma coisa mais formal, e é uma roupa mais formal mesmo a camisa. Com o jeans, esse aqui também com um jeans bem destroyed, fica lindo. Então é uma blusa que vocês podem usar mais arrumada e pode usar ela assim, bem esportiva, que fica maravilhosa. Olha que cor. A gente tem que botar um pouquinho de cor nesse ano no roupeiro, sair um pouquinho do preto, porque a vida já tá tão difícil, tão complicada, né, gente? E a gente vai ficar usando muito preto, vamos nos colorir um pouquinho. Olha só que coisa bonita essa estampa. Aqui é outro tecido, é um tecido mais fininho, tá? Com a mesma estampa dessa parte aqui, que é desse, uma seda, tipo uma sedinha. Essa estampa é linda. E vocês viram que ela pode usar tanto com essa saia, com a outra peça que eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui que maravilhoso, com a mesma saia. E eu peguei essa calça cinza, que eu acho que fica um luxo. Olha só que lindo. E fica com essa cor cinza aqui embaixo, que é a cor do ano, né? Os cinzas. E essa aqui também fica maravilhosa, com uma calça jeans. Imagina essa calça jeans dobrada com um escarpão maravilhoso. Olha que lindo. Fica maravilhosa essa roupa. E agora, vou mostrar mais uma saia que eu amo. Você sabe que eu sou Maria Saia, Maria Vestido. Olha que saia maravilhosa. Essa saia a gente tem em preto também. Ela tem um abotoamento todo aqui na lateral. Também corino, mas um corino, olha que delícia, parece que tu tá de tecido, com tecido. E peguei com essa blusinha um pouquinho mais quente, olha que cor linda. Eu adoro essas cores com esse turquesa, sai um pouquinho do óbvio. Fica lindo com os tons terrosos e tudo, mas olha que como com o turquesa fica maravilhoso. E agora, gente, eu vou mostrar uns terninhos pra vocês, que não é bem caminho, mas olha que coisa ali. Olha que lindo, isso aqui é um tecido de alfaiataria. Com esse tom de rosê aqui, que pode usar bem fechadinho. E vocês podem usar ele aberto, com uma blusinha por baixo. Olha que casaqueto lindo. E a calça, maravilhosa. Olha aqui do lado, tem o mesmo detalhe nesse rosê.
Essa calça é ótima porque ela tem elástico atrás, então não fica, tu não fica te puxando na hora que tu tá sentada e fica bem, bem confortável na cintura, tá? E esse aqui eu achei um xodó. Olha só que graça esse xadrez. Esse aqui é tipo um moletomzinho, tá? Bem mais assim, aquele bem comfy, assim, pra vocês ficarem em casa, confortável e parecer que tá sem roupa, parece um pijaminha. Olha que graça. Achei linda essa calça. E olha aqui que amor esse conjunto. E vocês podem desmembrar, isso aqui fica lindo com uma calça preta, e isso aqui também fica lindo com os caramelos, fica muito show. Um conjunto desses a gente muda, tem várias roupas com um conjuntinho só assim. E esse aqui, gente, é maravilhoso. Eu vou mostrar a primeira calça, é uma malha, imitando quase um linhão, olha que coisa linda. Essa cor eu acho chiquérrima, acho que essa cor aqui pro inverno fica mais chique ainda do que pro verão. No verão a gente usa muito, mas no inverno as pessoas têm um pouquinho de preconceito. E olha o casaco, que maravilhoso. É um casaco mais alongado. Olha que lindo. E a gente botou com essa blusa aqui embaixo. Eu acho chiquérrima. Ela é tipo um jersey. Olha que blusa linda. E olha só que charme que fica isso aqui. Tu tá arrumada, confortável e extremamente elegante, gente. Isso aqui não tem quem não fique elegante. Pode botar até com um tênisinho, vai ficar um luxo. E por último, olha essa blusa o que é. É malha no corpo. Esse detalhe maravilhoso na manga. Até aqui é a mesma malha e depois tem esse aqui em tecido. E vocês podem deixar ela mais curtinha, abusadinha. Acho um charme uma blusa assim. E olha o que é essa saia plissada. O plissado vem muito. Olha que lindo. Ela tem uma coisa meio estonada, puxando por um prata, tá? Preta com prata. Olha aqui que coisa linda. Porque essa blusa fica meio casaqueta, assim. Fica um pouquinho soltinha, um pouquinho abaixo da cintura, meio retinha. Eu acho, adoro esse estilo de roupa. Acho que é muito elegante. Olha aqui que lindo. E vamos nos fazer bonitas, então. Tá, aguardamos vocês pelas redes sociais.